Tá vendo, seu índio? Então. Aí o Zé. Que acendia por baixo. Acredita? Meu Deus, como eu sou burra. Eu dei primeiro lá no canto lá. Tu disse alguma coisa? Por baixo. Era. Disseste o quê? Ô, seu índio. Oi. Aí depois vai descendo e o carvão. Isso, vai queimando para chegar embaixo. Ah, então a gente só pode. A gente só pode. Mais tarde, daqui uma hora, mas já tem brasa. Já tem brasa Já. pra. Chamou ele? Indo brincar, me disse, eu vou chamar todos os santos. Aí eu gostei. É porque aqui fica registrada a primeira fogueira na Granja Refúgio do Guerreiro de 2025. É do nosso amigo Sena. Aqui vai... É para o YouTube. Está gravado e registrado.